Boa tarde, galerinha. Dia a dia da roça hoje aqui nós vamos fazer um negócio diferente. Como a gente vive na roça, hoje a gente veio pegar uns lambari. Vamos ver se esses lambari que são bons. Aqui no meio do mato. Aí no próximo vídeo eu mostro pra vocês se a gente conseguiu pegar lambari ou não. Vou mostrar comigo. Olha lá, açude ali no meio do mato. Nós vamos ver se nós conseguimos pegar um lambari aqui. Pra nós comer à noite. Próximo vídeo eu mostro pra vocês se a gente conseguiu pegar ou não. Até mais!